E depois de uma perda grande mesmo, uma surpresa agradável. O norte-americano Timothy McDaniel, de 55 anos, ganhou US$ 650 mil na loteria de Marysville, na Califórnia, logo depois da morte da esposa. Motorista, ele disse que vai comprar uma casa, um caminhão novo e o restante ele vai investir na educação dos filhos. O vencedor também afirmou que pretende comer lagostas e bifes aí pelo menos 6 vezes por semana. O valor do prêmio, já descontado os impostos, é de quase R$ 850 mil.